E aí galera, antes de começar o vídeo, é... eu só eu sei que vocês já estão vendo o título e eu já sei que vai ter um monte de gente falando que eu tô copiando aí, né? Porque o desgraçado... Meu amigo, o Spectro Player é... postou o mesmo vídeo que eu, ele teve a mesma ideia, ele hackeou a minha vida. Pra pegar essa ideia. E basicamente ele pegou a mesma ideia que eu tô postando aqui hoje para vocês e fez no canal dele. É. Mas eu só vou deixar aqui as duas prints. Que ele postou faz um dia e a minha gravação é do dia 12. Então, você que me copiou, Spectre Player. <laughs> Falei tudo errado. Mas enfim, é isso. Só pra não ter tretinha aí de, ai, ah, sou fake, tá copiando e não sei o que não tá dando crédito. Não tô mesmo. Ele que me copiou. Então é isso. Fica com o vídeo aí. E quem comentar que eu copiei vai tomar ban... Salve, salve, galera. Beleza? Aqui é o seu fake bom. Hoje eu tô aqui para trazer para vocês mais um videozão aqui no nosso famoso, lindo, gostoso Red Sky. E é o seguinte, mano. Hoje eu tô aqui com uma ideia um pouquinho diferenciada. Hoje eu quero fazer uma speedrun aqui no Skywars. Eu quero ver qual o tempo mínimo que eu levo aí para ganhar uma partida. Eu vou fazer aqui, tipo, sem corte, tá ligado? Quer dizer, vai ter corte para vocês, mas para mim vai ser diretão, tá ligado? Vai ser uma partida atrás da outra. E eu vou colocar aí... Uh, o tempo que eu demorei total, né, mano? Então, é. Vocês vão ter que acreditar em mim, porque o vídeo sem corte fica muito chato. Então, eu vou cortar, mas eu vou deixar o timer aí, beleza? Então, basicamente é isso. Já já a gente vai para as partidas. Mas antes eu queria lembrar que a minha loja de Minecraft, a Mineon, tá com promoção aí de Natal. Então, passa aí o primeiro link da descrição. E se você quer me ver aí fazendo outros conteúdos, tem aí meu canal de realidade virtual que também tá na descrição, beleza? Então, sem mais enrolações, vamos pra partida. Vamos fazer aí a nossa speedrun de Skywars. E eu aposto que eu consigo terminar uma partida em um minuto e meio. Eu acho que tá bom para hoje, tá ligado? Quem sabe aí eu não faço um vídeo tentando, mano, eu, eu não sei. Eu posso fazer uma live de speedrun aqui para vocês, tá ligado? Onde eu pego, sei lá, três horas para jogar e aí eu vejo qual é o máximo, quer dizer, qual que é o mínimo de tempo que eu demoro Pra fechar uma partida, para matar geral e ganhar. Então, se vocês gostarem, deixa o like aí que esse conteúdo é bem maneiro e vamos que vamos, mano. E galera, falando em speedrun, mano, eu tava querendo começar aqui no canal alguma série, tá ligado? Alguma coisa? Pode ser de modpack, pode ser de survival, não sei, velho. Eu queria fazer uns conteúdos assim também, tá ligado? De de, de de survivalzão mesmo, dessas dessas fitas assim jogando uma inizão raiz, tá ligado? Que eu acho bem da horinha. Então comentem aí se vocês quiserem, tá? E é nóis. Aí, ó, lá vem o. Uh! O atrasa. O atrasa, run. O atrasa run. Beleza, eu já vou pro meio porque. Tá ligado, né, parça? Tá ligado. Que. Ai, meu Deus, eu não peguei a maçã! Pera! Aê, peguei, peguei, tá tudo certo, mano Nossa, eu acabei de gravar o vídeo de ontem Cê, Acho que vocês viram já o vídeo de ontem, né? Se você não viu, vai lá ver, mano Que tá muito bom, eu joguei no servidor argentino E agora eu estou assim, mano eu Estou meio diferente, mano Diferenciadito, eu diria Beleza, a ideia aqui é fazer o mais rápido possível Que? Que que é isso? O cara deu uma, deu uma travadinha Legal, hein, parça Beleza, matei. Nice. Hum, vamos comer aqui uma maçãzinha. Ai! Eu vi a flecha e ainda não consegui desviar, mano. Sou muito burro. Beleza. Ah, cara, eu vou achar em você, que você tá aí panguando, tá ligado? Só na frechinha, meu irmão. Só na fre... Opa! Eu não sei quanto tempo foi, mas foi rápida essa, hein? Essa daqui não vou precisar nem cortar, eu acho. Tá? Eu acho que essa dali foi bem rapidinha, mano. Mas enfim, é, como eu falei, eu quero fazer alguma série aqui no canal e sei lá, talvez um modpack, talvez um survival. Uh, quero fazer solo porque eu não gosto de depender de outros para gravar, tá ligado? E vocês sabem que aqui no canal, oh meu Deus, é vídeo todo dia, né, mano? Então não dá para ficar dependendo dos outros, infelizmente, mano. Eu gostaria de fazer com com mais participações. Mas eu acho que é complicadinho, tá ligado? Boa, boa, boa. Já joga ali. Já joga regen. Nossa, God. God demais. Não, essa daqui foi ótima. Essa daqui foi ótima. Peitoralzão. Boa. Joga speed. Ah, tá, Fire. Eu queria que fosse. Quer dizer, Fire não, né? Veio Sharpness. Eu queria que fosse Fire. O cara tá com a minha skin, que bonitinho! Ah, obrigado, I Skill BR. Você é um fofo, mano. Tamo junto. Oh, obrigado a todo mundo que tá usando minha skin. Eu fui trocar esses dias para fazer uma piadinha, né? Eu troquei para uma do Homem-Aranha. E aí, eu, eu tava vendo lá que mó gente usa minha skin padrão, tá ligado? Minha skin principal do Minecraft. O cara me chamou de hacker. O cara me chamou de hacker, família. Vamos que vamos, mano. Vamos que vamos nessa loucura, meu. O cara me chamou de Wrecker. Wrecker. Logo eu. Logo eu que sou horrível, mano. Vamos que vamos. Vamos que vamos. Já foi mais um. É, essa daqui vai estar tá sendo bem demorada. Mas não é pra minha. Tem os caras tá ficando muito tempo vivo. <laughs> os caras tá demorando muito para morrer. Aí eles me dificultam minha, minha, meu trabalho aqui de speedrunner. Nossa! Nossa, parça! Você não acerta sem é mas nem. Mas nem. Nem aqui não, e nem em nenhum lugar, rapaz. Tá, essa segunda foi bem demorada. é, rita lagando. Enfim. É, comentem aí, velho, o que, que vocês gostariam de ver de sériezinha, tá ligado? Se vocês acham maneiro trazer um modpack Logo, logo vai lançar 1.17 também Eu posso trazer aí pra vocês, tá ligado? Tava pensando, velho, umas paradinhas assim É maneira, né? Ah. E beleza, vamos que vamos Beleza, beleza Já vamos vir aqui pra esse Ah! Quase que eu não chego Beleza? Joga speed. Speed. Ai, abriu o baú, né? Também. É bom. Morri. Morri! Eu fiquei bugado! Ah, não, velho. Eu joguei enderpeel errado e ainda fiquei bugado. Tudo bem, tudo bem. Aqui a gente. Aqui a gente é a realidade, tá ligado? A realidade de cada dia é isso. Você jogar uma enderpeel perto de um baú e ficar enfiado no baú. É uma beleza, cara. Mas enfim. Nossa senhora. Speed regen. Como? para começar lá em cima. Alto astral, família. Let as go. Opa! Ah, mano, eu tô. Eu tô toda hora bugando. Que que é isso, cara? <laughs> ah, matei ainda! <laughs> Meu Deus, eu sou muito bom! Beleza? Ah, não vai ter o que fazer, velho. Esse cara já tá atrás de mim. Tá, perdi duas partidas seguidas, vamos que vamos, agora a gente tem que ganhar, não é, não é possível, mano, não é possível, mano. Olha lá, velho, agora só fala em argentino, pessoal. Foi mal, mano. Foi mal, mas muito bom, mano, falar em argentino, tá ligado? Tá ligado, cabrão? Tá ligado, cabrão? Ah, nada de. Queria uma. Mano, por que que tá tão lagado? O cara... Como que ele já tem enderpeel também, velho? Meu Deus, olha esse lag. Olha esse lag, meu truta! Olha esse lag, meu truta! O que que você quer que eu faça? Me explica! Ah, cara, não é possível, velho. Deve ser só quando eu venho gravar. Os cara faz de piada, tá ligado? Tipo assim, eu não sei se vocês estão percebendo, mas eu não tô morrendo necessariamente pros players. Porque, tipo, quando eu tenho chance, tipo, com vida baixa, eu ainda consigo combar o cara, jogar ali na estratégia e tal. Mas quando eu fico enfiado no chão... É um pouco mais complicado, tá ligado, guys? E... Né? Não tem muito que eu tô... Que eu... Né? Eu tô tentando. Eu, tô, eu juro que eu tô tentando muito. Não é pouco, não. É muito. E beleza. Vou jogar aqui mais speed. Tá, mano. Agora eu tô bem. É só o jogo não travar, mano. Por favor, jogo. Para de travar. Quer dizer, não é o jogo, né? É o servidor. Inclusive, eu tava tendo umas, uns problemas de lag no meu Minecrafters. Mas eu já arrumei. Era problema, na verdade. Olha isso! Eu nem joguei enderpeel, eu fiquei bugado no chão. É... Era problema no meu gravador, tá ligado? Eu tava percebendo, mano, não é possível. Eu tô jogando o bagulho lisinho. Aí eu abro o gravador e tá tudo travado, mas é porque eu tava com a configuração errada. Agora já está arrumadito. Ah, mano, tá muito lagado hoje, bicho. Ah, meu Deus, olha isso, cara. Eu tô com medo de jogar, velho. What the fuck? Tá, essa daqui também não vai dar. Essa daqui também não vai ser rápida. Mas tudo bem, tudo bem. A gente já fez. Mano, a primeira partida valeu muito, ó, velho. P pelo amor de Deus, deixa o like pra primeira partida. O resto, essas partidas que vocês estão vendo agora, vocês fingem que não aconteceu, tá entendendo? Finge. Olha lá, mano! O jogo tá me amando muito. Para de amar muito. Ama um pouquinho. Deixa eu jogar... Olha lá... Blau, blau, blau... Ah, não consigo, eu não consigo manter batendo no cara, porque o servidor não deixa... O servidor tá de birra hoje... Quer dizer, não é de hoje, né? Mas hoje tá incrível também, né? Sempre tá incrível esse servidor, isso que eu me surpreendo, cada vez que eu entro aqui tá mais travado... <laughs> Ai, meu Deus... Vamos que vamos, vamos que vamos Ah, tu acha que eu já não peguei todos esses baús O cara tá de speed, o cara tá de speed, família O cara tá de speed O cara tá de speed Tenta acertar o cara no ar Meu Deus, velho Ai Beleza O cara ali tá forte, mano O problema é que esse cara tá forte, mano vem vem que passa que passa tem uma fronteira mano lá fronteira beleza ah mano tá travando cara eu não consigo aê que lindo tudo travando bom vamos para última e ah esse mapa é muito grande velho hum eu acho que não vai dar certo cara é que tipo assim a primeira eu dei muita sorte e agora eu só tô caindo em mapa grande e tipo a primeira não tava tão travada as primeiras na verdade né as duas ou três primeiras não tava tão lagado agora o bagulho tá sinistro meu parceiro o bagulho está absurdo absurdo tá temos ender e maçanzola ender pio e maçanzola mano eu vi a poção sendo jogada Vou até colocar um replay agora em câmera lenta <laughs> Que cena linda, velho Que cena linda É apenas em servidores muito lagados Que você consegue ver uma maravilha da natureza Como uma poção bugada Beleza? Isso, vira para mim, manito Vira pra mim, manito Que maravilha, mano Que passa, amigo Que passa, amigo Que passa, amigo, também Tá? Ah, meu Deus, mas é um... Vai, ô Vai, o, oh, da, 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 da pontezinha. Vai, o oh, da, da. Da pontezinha. Vaza daqui, ou oh, da pontezinha. Sai daqui, irmão. Hacker. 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 Eu joguei uma enderpeel, o cara me chamou de hacker. Ô oh, alô, que, que mundo é esse que a gente tá vivendo? Tá, eu não. não. É, a ideia da speedrun nessa daqui também não vai dar certo, né, mano? O bagulho tá lagadão. E também o mapa é gigantesco, né, meu truta? Mas eu falei que eu não ia cortar, então eu não vou ficar. Ai, vou escolher o mapinha para fazer a speedrun. Speedrun não tem essa. É, é na base do ódio. Ah, achei o hacker! Ah, esse era o hacker, então. <laughs> Ele morreu? Ele morreu! Ah, horrível! Cadê o cara? Uh, what? <laughs> errou, ele errou enderpeel, mano. Ah, véi. Mas enfim, galera, esse foi o vídeo. Eu espero de verdade que vocês tenham gostado. Se você gostou, não esquece de deixar o like. E se você apoia aquela ideia que eu falei lá no início, deixa mais like ainda. Comenta aí também o que vocês querem ver mais aqui no canal de série, mano. Série tipo Survival de modpack, coisa assim. Comenta aí. E basicamente é isso. Tamo junto. Valeu, até o próximo vídeo e tchau!